porque eu achava que eu não fazia mal a ninguém, porque eu tinha uma índole boa. A sua intenção era boa. Minha intenção era boa. Porém, eu posava nua, que exemplo eu dava? Quantos homens, às vezes, passaram a trair suas mulheres, ou na promiscuidade, ou na pornografia, vendo as minhas fotos? Quantos se embebedaram com aquilo que eu tava anunciando, falando, beba, anunciando de um jeito leve e tal? Quantos ali não bateram em suas esposas depois de beber aquela bebida, de dirigir e atropelar alguém na estrada porque estava bêbado? Então, tudo isso eu fui enxergando a mim mesma, enxergando meus pecados, os meus erros. Mas eu falo que o Senhor é tão lindo, que ao mesmo tempo que Ele nos mostra, Ele fala: filha, mesmo assim eu entendo que você não tinha entendimento, e eu tô aqui para te curar.